Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Ai, que maravilha saber disso. Garrafinha de água aí do lado, tá bom? Pra gente ficar bem hidratado. Quanto mais a gente beber água, ó, melhor. O corpo funciona bem e a gente, ó, vai aprender mais rápido. Vamos para nossa aula? Vamos lá? Aula 120, dia 8 de julho, uma quinta-feira. A área Matemática e Ciências da Natureza, com o tema Tudo Bem Ser Diferente. Você já assistiu esse desenho? Já? São todos amigos, mas todos são diferentes. Vamos lá. Marca aí no seu calendário o dia 8. Mas você já sabe qual é a função do nosso calendário. A mesma coisa que nós fizemos no mês de maio, de junho, vamos fazer no mês de julho. Nós vamos marcar no calendário essa ferramenta que nós usamos para marcar o tempo, com os dias, as datas, o mês e o ano. E eles estão, os números ordenados, em ordem crescente, do menor para o maior. Nós já estamos no 8º dia do mês de julho, ou seja, já se passaram, ó, 8 dias desse mês. Agora, para falar sobre tudo bem de ser diferente, a Pró trouxe um vídeo. Eu quero que você preste bastante atenção, tá bom? Quando o vídeo terminar, a gente tem uma conversa muito boa. Vamos lá. Olá, prontos para mais uma história? A de hoje se chama A Zebrinha Preocupada, de Lúcia Reis. Era uma vez uma zebrinha listrada que vivia muito preocupada em uma savana africana. Como todas as outras zebras que viviam por lá, esta zebrinha também tinha as listras pretas e listras brancas, que pareciam um belo pijama. Se não fosse por um pequeno detalhe, a zebrinha não teria nenhum problema. As suas listras eram deitadas. E a zebrinha ficava muito chateada. Por onde passava, todo mundo comentava. Ih, lá vem ela, a zebra de listras deitadas. A zebrinha ficava tão triste que até chorava. Até que um dia, a zebrinha, no meio do passeio, conheceu uma girafa. Uma girafa muito estranha. Como todas as outras girafas que viviam por lá, esta também era amarela com pintas marrons. Se não fosse um pequeno detalhe, a girafa não seria estranha. Suas pintas eram quadradas. E conversa vai, conversa vem. E a zebrinha disse para a amiga nova o que a incomodava. Ai, são todas essas listras deitadas. Tremenda besteira, tremenda bobagem, respondeu a girafinha. Eu gosto muito de ser quadriculada. Ora, bolas! Quer saber de uma coisa? Cansei de andar estressada. É isso mesmo, grande amiga girafa. Em pé ou deitada, a posição da listra não é o que realmente interessa. Então, zebrinha, vamos acabar logo com essa história e vamos brincar depressa. E assim, a zebrinha nunca mais viveu preocupada. E pim, pirilim, pim, pim, a história chegou ao fim. Gostou? Se inscreva no canal. Eu queria ser uma foca. Bem, cabeça fria. E eu um orangotango. Orangotango? E aí, gostaram da história? O que que vocês acharam dessa história? Alguma vez você já se sentiu como a zebrinha? De passar por uma situação parecida com a dela, de não ser assim, as pessoas não acharem que você é igual a todo mundo, ou você chorar, se sentir mal com isso. Já aconteceu com você? Pois é. A zebrinha ficou assim. A zebrinha não chorava, não é porque ela não gostava das suas listas, era porque as outras zebras riam por ela ser diferente. E isso deixava ela muito triste. E ela encontrou uma amiga, que assim como ela, também era diferente das outras do seu grupo. As listras
das zebras eram deitadas. Das suas amigas, da sua família, do seu grupo, eram listas em pé. E essa girafa? A girafa, como toda girafa, amarela de manchas marrom, mas essa era diferente. Assim como a zebrinha, ela não tinha as características físicas iguais ao do seu bando. A diferença era que a girafa, ela não estava se importando com o que as pessoas falavam das características físicas dela. Ela amava o jeito que ela tinha nascido. Ela amava ser quadriculada. E a zebrinha ficava muito chateada com a opinião das suas amigas, das suas companheiras do bando. E isso deixava ela tão triste, ao ponto dela chorar e nem querer brincar. Mas numa conversa com uma pessoa que sabe lidar com o problema e com uma situação que não é tão legal, ajuda bastante a gente. A girafa foi uma excelente amiga. Ela aceitou as listras diferentes da zebrinha. Ela respeitou o jeito da zebrinha e elas se tornaram grandes amigas. A girafa quadriculada ensinou a zebrinha de listras deitadas que ela precisa se aceitar do jeito que ela é. E assim, a vida da zebrinha com certeza mudou. Em todas as comunidades existem indivíduos diferentes uns dos outros no mesmo grupo que pertencem, em qualquer que seja o grupo. Olha só o que a Pro trouxe para vocês. Uma coisa inusitada da natureza. Uma coisa que assim, ó, quando as pessoas vêm, ficam abismadas. Uma zebra não listrada de pintinhas. Ela é uma zebra rara. E a foca? Geralmente as focas são pretas. Essa nasceu caramelo, quase laranjada. Diferente, né? Pois é. E olha a girafa. Uma girafa branca, com as pintas, com as manchas marrons. Assim como a zebrinha da história, a girafa da história, esses animais saíram com as suas características físicas diferentes. Mas vamos analisar. Presta atenção. A zebra está ali acompanhada da sua mamãe. Quantas orelhas ele tem? E boca? Os olhos? Quantas patas? Tem cauda, o rabo? Isso. Elas comem a mesma coisa, habitam no mesmo lugar, possuem órgãos da mesma quantidade. Orelhas, olhos, nariz, boca, as patas, possui pelo, tem a cauda, são iguais. O que é diferente é apenas a pelugem. As zebras, geralmente, elas são listradas, como aquela zebra adulta. E essa nasceu pintadinha, diferente como a zebrinha da história. Olha a foca. A foca, ela é diferente das outras do seu grupo apenas na tonalidade dos seus pelos e da sua pele. Mas ela tem duas orelhas, dois olhos, o focinho, a boca, tem os bigodões e essas patinhas bem fofas e lindinhas com nadadeiras. A girafa. Olha só para a girafa. A girafa tem esse pescoço enorme, como de qualquer outra girafa. Duas orelhas, dois chifrinhos, o focinho, a boca, uma língua enorme, como toda girafa. Tem o rabinho, que é a sua cauda, tem quatro patas, igual a qualquer outra girafa. Somente algumas características do seu corpo saíram diferentes. Isso não torna essa girafa
Menos girafa não torna essa foca menos foca e nem essa zebra menos zebra. Todos eles pertencem a esse grupo, mas possuem características físicas diferentes, assim como eu e você. Com as pessoas isso não é diferente, ninguém é igual a ninguém e isso é muito legal. Olha só, todas são crianças, todas são iguais? Não, são todas do mesmo tom de pele? Não, o cabelo é igual? Também não. E isso é o que nos torna únicos e especiais. Nós temos características físicas diferentes uns dos outros. Essas características diferentes é aquilo que faz a gente achar assim, nossa, como fulano é lindo, olha que cabelo lindo. E nós temos também características físicas que muitas das vezes impede da gente realizar alguma coisa. Existem as pessoas como a menininha desse grupo. Ela usa uma cadeira de rodas para ajudar a sua mobilidade. Ela não pode mover as suas pernas, mas isso não a torna menos criança e nem tira todos os seus direitos. Ela está na escola, ela tem amigos, ela estuda, ela faz tudo. Ela só não pode andar sem o apoio, sem a ajuda da sua cadeira. Olha só, uma prova de que certas limitações não impede que as nossas habilidades sejam manifestadas e nem vistas pelas pessoas e nem usadas por nós, se tivermos a limitação. Olha só, aqui é um grupo que joga tênis e todas elas são cadeirantes. Elas não podem mover suas pernas, mas os braços elas movimentam muito bem. Então, as nossas diferenças não tira de nós a nossa humanidade, a nossa diversão, a nossa alegria. Não tira de nós a oportunidade de estudar, de trabalhar, de construir família, de jeito nenhum. A zebrinha sofria muito por não reconhecer as suas qualidades e viver se comparando com as outras zebras. A forma que os outros agiam com a zebrinha deixava ela triste e sofrendo com a baixa autoestima. Você sabe o que é autoestima? A zebrinha era ela linda. Ela era listrada como as outras. Mas muitas das vezes a gente sofre, a gente fica triste. Não é porque a gente não se sinta bonita, não é porque a gente não se sinta bem. É porque as pessoas julgam demais. As pessoas vivem apontando as características dos outros, querendo que todos sejam iguais. Mas na nossa última aula, nós vimos que o que é mais legal do planeta, que as coisas que são mais bonitas, são as coisas que são diferentes. Por isso que o ser humano é tão lindo, porque todos nós somos diferentes nas nossas características físicas, no nosso jeito de ser. E isso completa um ao outro. Mas você sabe o que é autoestima? Vamos aprender com o Cascão? Vamos lá? A Pró trouxe esse vídeo aqui da Turma da Mônica. Eu quero que você preste atenção no que o Cascão tem para explicar para você. Ei, hey, Cascão, por acaso você sabe o que é autoestima? Não, o que é isso? Autoestima é a opinião que você tem de si mesmo. De mim? Isso. Se você se gosta e se valoriza, então você tem uma boa autoestima. Ah, eu me amo. Que bom, mas para isso é necessário conhecer os seus pontos fortes, seus pontos fracos e aceitá-los. Isso ajuda a se valorizar, a se respeitar e ter confiança em si mesmo para realizar conquistas no presente e no futuro. Um dia eu consigo. Mas sabe o que é o melhor de tudo isso? Não. Quem se gosta, se cuida e por isso pratica esportes, se alimenta e dorme bem. Cuida da sua saúde, da sua higiene pessoal e ainda estuda muito, mas arranja tempo para brincar. Passa a se relacionar melhor com todos os outros porque entende que é preciso tratar as pessoas com respeito, além dos animais, da natureza e do planeta todo. E se no meio do caminho surgir um problema que pareça impossível, coragem.
você vai encará-lo de cabeça erguida e vai resolvê-lo porque você sabe o valor que tem. E aí, Cascão, como é que tá a sua autoestima agora? Ela tá lá em cima, assim como eu. E aí, entendeu o que é autoestima? Autoestima é aquele amor que a gente tem por nós. Assim, de eu, Elisa, me amar, me aceitar, me respeitar e saber que eu tenho um valor. E reconhecer que eu tenho meus limites, que eu tenho as minhas habilidades. E trabalhar em cima disso. Sempre desenvolver as minhas habilidades e tentar superar as minhas limitações. Assim como a zebrinha preocupada sentia deslocada em seu grupo por ter listras diferentes das outras, muitas pessoas também se sentem assim. Por isso que é importante aceitar as nossas características físicas, o nosso jeito de ser e, mais que isso, aceitar e respeitar o outro e ter atitudes como a girafa quadriculada. Graças à girafa quadriculada, a sua atitude fez com que a zebrinha percebesse o valor que ela tinha. E aí, que tal adotarmos atitudes como a da girafa quadriculada e ajudarmos zebrinhas preocupadas? Bom, agora nós vamos trabalhar com os números de hoje. Nós temos uma girafa e nós temos uma zebra. Que número pro que a gente vai trabalhar hoje? Nós vamos trabalhar com as fichas técnicas dos animais da nossa história. Agora nós vamos conhecer um pouco mais sobre a zebra e sobre a girafa. Aqui tem uma ficha técnica. Pro, o que é uma ficha técnica? É onde eu anoto as informações importantes do animal, da planta, da pessoa, do mineral que eu vou estudar. Nesse caso, a Proa escolheu a zebra e a girafa por serem personagens da nossa história. A zebra é um animal mamífero. Você sabe o que é um animal mamífero? É aquele que nasce da barriga da mãe e que mama quando bebê. A zebra vive na savana, lá na África. Isso mesmo. Aqui no Brasil, nós podemos encontrar zebra se nós formos ao zoológico, porque ele não é um animal da nossa terra, não é nativo do Brasil. Ele é um animal africano. E a Pro separou aqui números da zebra. O peso, a altura, estimativa de vida. E nós vamos trabalhar com essas fichas até o final da nossa aula. Uma zebra, ela pesa de 225 a 300 quilos. Isso mesmo, de 225 a 300 quilos. A altura de uma zebra, de 2 a 2,30 metros. Bem alta, né? A estimativa de vida. A gente não pode dizer com certeza quanto tempo vive a zebra, porque lá na savana existem os predadores, os animais que se alimentam de caça, como o leão, a onça, o leopardo, que caçam as zebras. Então, elas lá na savana vivem em média, mais ou menos entre 25 e 30 anos. A alimentação das zebras. As zebras, assim como o cavalo, como o jumento, como a vaca, são animais herbívoros. E os animais herbívoros se alimentam de plantas. Isso mesmo. Lá na savana, a zebra se alimenta das folhas, das árvores, dos arbustos, das gramas. Onde ela achar uma plantinha bem verdinha, com certeza ela vai parar para se alimentar. Uma curiosidade, as listras das zebras são impressões digitais, elas são únicas. Sabe as nossas impressões digitais? A gente já trabalhou sobre elas em outras aulas.
A minha impressão digital é única. Ninguém tem igual. Nem se a Pro tivesse uma irmã gêmea igualzinha, não seriam as mesmas digitais. Assim são as listas das zebras. Uma outra curiosidade sobre as zebras. Elas são velozes. Elas correm cerca de 60 km por hora. Nossa, como ela é rápida! Agora vamos ver as características da nossa amiga girafa. A girafa também é um animal mamífero. Nasce da barriga da mãe e mama quando bebê. Também vive na savana. Divide o mesmo ambiente com as zebras. As zebras, elas são pequenas, lembram o cavalo. As girafas são grandes, animais belíssimos. Assim como a zebra, a girafa não é um animal nativo do Brasil. Se aqui nós quisermos ver uma girafa bem de pertinho, nós temos que ir ao Jardim Zoológico lá em Salvador. O peso de uma girafa, por ela ser bem maior, tem essas mudanças. As nossas características físicas, ó, estão todas assim, com medidas, com formas, com cores, muitas vezes diferentes uns dos outros. A girafa pesa de 300 a 900 quilos. A altura, a girafa chega a medir entre 5 e 6 metros. Bem alta, né, gente? A estimativa de vida. Como a zebra, a Pro falou que são caça dos animais predadores, quando a girafa vive na savana, lá no seu habitat natural, o que que acontece? Ela pode ser caçada pelo leão, pelo leopardo, por um outro animal carnívoro, e pode viver em média 15 anos lá na savana. Quando ela é criada em cativeiro, como o zoológico, uma reserva ambiental, ela chega a viver 28 anos. Porque aí ela vai estar protegida dos seus predadores. Alimentação. A alimentação da zebra também é a base das plantas. Isso mesmo. A zebra é herbívora, a girafa também é herbívora. Elas se alimentam das folhas dos arbustos. A girafa, por ser bem alta, ela consegue comer as folhinhas bem novas das árvores mais altas lá da savana africana. E curiosidades. A girafa, gente, ela só dorme de 2 a 3 horas por dia. E incrível, ela dorme em pé. Isso mesmo, a girafa dorme em pé. A língua da girafa mede 50 centímetros. É mais do que isso aqui da Pro. Imagina. Você sabe por que a língua da girafa é tão grande? Porque ela come os brotinhos das árvores mais altas e ela precisa enroscar a língua no galho e puxar somente as folhinhas. Por isso que a língua é tão grande. Isso mesmo. As girafas também são velozes. Elas correm até 50 km por hora. E aí? Gostou de saber as fichas técnicas, as curiosidades, os pesos e as medidas desses animais? Vamos lá. Agora nós vamos formar um quadro e vamos colocar, fazer a comparação das semelhanças e das diferenças entre a zebra e a girafa. Na história, a zebra e a girafa pertenciam a um grupo, mas elas eram diferentes nas suas características físicas dentro do seu próprio grupo. Agora, nós vamos utilizar a ficha técnica, os dados que nós tivemos lá, as informações, e vamos destacar as semelhanças e as diferenças. Primeira semelhança, elas são mamíferas. Fazem parte dos animais mamíferos que mamam quando bebê. São herbívoros, comem plantas. Vivem na savana, lá na África. E são velozes.
as diferenças. O peso, a altura, a estimativa de vida. E aí, percebeu que mesmo sendo de espécies diferentes, existem muito mais semelhanças do que as diferenças? E as particularidades? Tipo assim, a girafa tem a língua grande por causa da sua necessidade da alimentação. A zebra não tem. O que mais? A zebra tem as listras como digitais, são únicas. A girafa, ela dorme em pé. Essas são as particularidades, as coisas que elas são diferentes, pertencem a cada uma. Então, nós falamos do peso, nós falamos da altura, nós falamos da estimativa de vida e agora vamos trabalhar com esses números. Quantos centímetros a girafa é mais alta que a zebra? Olha só. A zebra mede 2,10 metros. Essa zebra aqui. Aí, vamos lá. Olha a altura da girafa. É um bebê. 3,20 metros. 320 centímetros. O lembrete. 100 centímetros é igual a 1 metro. Então, a zebra mede 210 centímetros ou 2,10 metros. A girafa mede 320 centímetros ou 3,20 metros. Olha só, se cada quadradinho tem 10 centímetros, quantos centímetros é a diferença entre elas? Vou voltar aqui. A Pro pediu para saber quantos centímetros a girafa é mais alta do que a zebra, não foi? Olha só, aqui a Pro colocou a altura da zebra, a altura da girafa e os quadrinhos que valem 10 centímetros. E nós vamos descobrir quantos centímetros tem de diferença na altura delas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Quando a gente vai trabalhar com uma reta, ou com uma régua, ou com uma tabelinha como essa, o ponto de partida, a gente não vai pintar. A gente vai até o último número, tá bom? Olha só. Foram 11 quadradinhos. 11 quadradinhos, cada um com 10 centímetros. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110 centímetros. 110 centímetros é a diferença da altura da zebra para a girafa. Esses 110 centímetros, a Pro também pode chamar de 1 metro e 10 centímetros. Agora sim, observando o peso de cada animal, qual será o mais pesado? Nós temos ainda as nossas amigas, a zebra e a girafa, onde a zebra pesa 300 quilos e a girafa 800. Como é que a gente pode descobrir quantos quilos uma pesa mais do que a outra? Quem é a mais pesada? Vocês já podem dizer para a Pro quem é o mais pesado? Vamos lá. Aí a mesma coisa, a Pro colocou os números na tabelinha e nós vamos descobrir quantos quilos tem entre uma e outra. Qual é a diferença? Quem será o mais pesado? Começando do 300 até os 800. Olha só. 1, 2, 3, 4, 5. 5 quadrinhos. Olha de novo, a Pro não marcou o primeiro quadrinho com o peso da zebra. A Pro marcou os quadrinhos até chegar no peso da girafa. Cada quadrinho vale 100 quilos.
E nós temos 5 quadrinhos. Vamos ver? 100, 200, 300, 400, 500. 500 quilos é a diferença de peso entre a zebra e a girafa. Quem era o mais pesado lá? Muito bem. A girafa era mais pesada. Agora olha só. Observe as girafas e descubra a diferença de idade entre elas. Olha o que a Pró trouxe. Uma girafa na savana, lá na África, onde ela é nativa, sua casa. E ela diz que tem 14 anos. A do zoológico diz que tem 25 anos. Como é que a gente pode descobrir a diferença de idade entre essas duas girafas? E aí, qual é a estratégia que você pode usar para encontrar a diferença de idade entre elas? Vamos ver? Olha só. A Pró trouxe uma régua. A Pró trouxe uma reta numerada para ensinar você uma outra estratégia na hora de fazer as continhas. Presta atenção. Usando a régua numerada, vamos encontrar a diferença de idade entre as girafas? Olha só. 14. 14 é a idade da girafa lá na savana. Marcamos na reta. E 25 é a idade da girafa que está no zoológico. E nós vamos contar até chegar lá. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Quantos tracinhos a Pró fez? 11 tracinhos. A Pró contou o número 14? O número 14 é o nosso ponto de partida. A gente não vai contar ele. A gente sempre vai contar do número seguinte, tá bom? E vamos continuar até no último número, o número do nosso interesse, que foi o 25, a idade da girafa do zoológico. A diferença é de 11 anos. A girafa do zoológico já viveu 11 anos a mais do que a girafa lá da savana. E falando de zoológico, no zoológico os animais são tratados e bem alimentados. Até o horário para se alimentar eles têm, sabia? Uma girafa adulta por dia come uma média de 50 quilos de frutas, folhas e cascas de árvores. E uma zebra adulta come 30 quilos de frutas e de folhas. É, bastante, né? Vamos trabalhar com esses números? Quantos quilos de alimentos a família com 8 zebras consome num dia no zoológico? Olha o lembrete aqui. Cada zebra come 30 quilos de comida. E a Pró colocou aqui a quantidade de pratos por membro de família. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pratos. Cada prato pesando 30 quilos. Vamos ver? Olha como foi que a Pró fez. 30 mais 30 mais 30 mais 30. 8 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Difícil? Vamos ver? Vamos fazer um agrupamento. Vamos juntar de dois em dois. 30 mais 30. Você sabe quanto é que é? O zero mais zero é igual a zero. E 3 mais 3 é igual a 6. Então, 60. 30 mais 30 é igual a 60. Olha só. 60 mais 60 mais 60 mais 60. Ficou difícil ainda? A gente agrupa de novo. Vamos juntar de 60 com 60. Ó, formar os pares. 60 mais 60. 0 mais 0 é 0. E 6 mais 6 são 12. E aí a Pró vai ter 120 mais 120. E você vai fazer da mesma forma.
você vai juntar os números. Número embaixo de número, se você for fazer a continha armada, sempre começa da esquerda para a direita, tá bom? Então, vamos ver quanto é 120 mais 120? 240. 0 mais 0 igual a 0, 2 mais 2 igual a 4 e 1 mais 1 igual a 2. A família de zebra consome 240 quilos de alimentos por dia. E agora, vamos descobrir da outra família? Quantos quilos de alimento a família de girafas consome em um dia no zoológico? A Pró colocou também um prato representando cada membro da família. Lembrando que uma girafa consome 50 quilos de alimento por dia. Olha só. A Pró colocou o número 50, que é dos 50 quilos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis vezes. Também pode fazer dessa forma. Formar os grupinhos de dois em dois, somando 50 com 50. E que você já sabe quanto é 50 mais 50, que é 100. E agora a Pró tem 300. E nós vamos juntar. Vamos ver? 100 mais 100 mais 100. 100, 200. Isso, 300. A família de girafas consome 300 quilos de comida, de alimentos, por dia lá no zoológico. Agora, a Pró colocou aqui o resultado das nossas continhas. A zebra e a girafa. A família consome mais alimentos por dia lá no zoológico? A família das zebras ou a família das girafas? Observe os números. Quem é que consome mais? Isso, a família das girafas consome mais alimentos. Qual é a diferença entre a quantidade de alimentos dessas famílias do zoológico? 240 para a zebra, 300 para a família da girafa. E a Pró trouxe novamente uma reta numerada. E nessa reta numerada, nós vamos sair da quantidade de alimentos da família da zebra e chegar até a quantidade da família da girafa. O espaço que nós estamos pulando não é de um em um. Vai ser de 10 em 10. Ó. 1, 2, 3, 4. 5, 6. Quantos pulinhos nós demos? Quantos espaços nós tivemos? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Se esse espaço valesse 1, seriam 6 quilos. Mas esse espaço, como eu falei logo no início, é de 10 em 10. Então, ó, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. A gente vai contar assim, tá bom? 240. Aí, foi para 250. 10, 20, 30, 40, 50, 60. A diferença na quantidade de alimentos entre essas famílias é de 60 quilos de alimentos. Ó, Pró, por quê? Foram 6 espacinhos que nós pulamos. Tem 6 setinhas. Cada setinha vale 10 quilos de alimento. Entendeu? 10, 20, 30, 40, 50, 60. Nós contamos de 10 em 10. O zoológico fica aberto também à visitação. Nós podemos apreciar à vista, porque é muito verde, parece uma floresta. E também apreciar os animais, uns da nossa terra aqui, que são brasileiros, e outros de outros países. E fica aberto para a visitação das 8 até as 17, de terça a domingo. Porque na segunda-feira é o dia do descanso dos animais. Os tratadores vão dar banho, vão fazer todo o tratamento que eles precisam para ficarem expostos de novo para quem quiser ir ao zoológico. Mas me diga uma coisa, quantas horas por semana
o zoológico fica aberto ao público. Lembrando que só funciona de terça a domingo. Na segunda-feira está fechado. Como a gente não pode arrancar um dia da semana, olha como a prof fez. Foi 7 dias da semana. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Aí a prof pulou a segunda-feira. A prof, por que tem 9 horas? Olha só, 8 horas da manhã até as 17. Vamos contar? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 horas. 5 da tarde. Quantos dedinhos a Pro tem aqui? 9. Cada um representando uma hora. Então, o zoológico fica aberto por dia, 9 horas, de terça a domingo. A Pro trouxe as mãozinhas para ajudar a gente a contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Terça-feira. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Quarta-feira. Na quinta. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Terça, quarta, quinta, sexta-feira. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. E agora que dia da semana? Terça, quarta, quinta, sexta, sábado. 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. E no domingo, vamos completar quantas horas? 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Prestou atenção naquele número 54? Então, quantas horas por semana o zoológico fica aberto ao público? O zoológico fica aberto 54 horas por semana. A Pro juntou todos esses 9 naquelas mãozinhas e deu o número 54. Bom, eu espero que você tenha gostado dessa nossa aula e eu aguardo você aqui. Um beijão e até a próxima.